Olha, eu sempre fui muito pra frente. Sempre fui aquela criança assim que conversava demais, desde novinha já falava muito. Eu na escola também eu era tipo, eu era uma boa aluna. Só que não era aquela aluna que estudava muito não, mas tinha notas boas e tal. E brincava muito também com meus amigos, tipo, família, meu primo, minha família, irmãos. Eu tenho seis irmãos, sete comigo. Então, tipo assim, a gente era bastante gente em casa, então, tipo, era bem. A gente brincava muito na minha casa. Meus amigos iam lá e tal. Agora, essa coisa de sair, assim, não tinha não. Até hoje, minha mãe é muito, muito prende muita gente. Sempre gostei muito de ler. Eu era uma questão de leitura, assim, a gente sempre tinha um livro por semana pra ler. Depois, aí eu fui morar em Apim, comecei a morar sozinha. Sozinha assim, entre aspas, né? Eu, minha irmã e meu irmão. Porque meus pais continuaram lá na Pedra Bonita e a gente veio pra cá por questão de distância mesmo, que era bem longe. Comecei a trabalhar com 15 anos. Aí, tipo assim, já fui mudando a minha personalidade também. Aí já refletiu na sala de aula e tudo. Aí já fui. Já era uma questão que estudava mais, já faltava mais de aula também, que antes eu não faltava, mas acho que por questão de trabalhar, essas coisas. Mas aí mudei, aí comecei a ser mais reservada, mais a minha. Mas acho que foi por causa disso de começar a trabalhar mesmo. Trabalhava à tarde, chegava no outro dia de manhã, também tava cansada, né, pra ir pra aula, não tava aquele ânimo de ficar conversando. Eu queria fisioterapia no início, nem sei se eu queria. Aí eu optei pela nutrição, que eu tinha conseguido a bolsa. Aí eu comecei, e aí fui gostando. Meu pai, mas minha mãe sempre me apoiou muito, mas tipo assim, não era eles ali comigo, era eu. Então, tipo, cheguei, tipo, e agora? Só que quando eu cheguei na UNEC foi tranquilo, todo mundo foi me encaminhando, então foi bem tranquilo. Mas eu acho que o que me marcou mais não foi nem o primeiro dia de aula, foi a primeira prova. É, eu lembro que na segunda-feira era prova de química. E química eu gostava muito, gosto muito de química. E eu, como eu trabalhava, eu tinha o fim de semana para eu estudar e à noite. Então eu passei o fim de semana inteiro estudando química, que era a matéria que eu mais gostava. E era a prova de segunda-feira. Eu cheguei, na hora que eu fui fazer a minha prova, eu só sabia colocar meu nome. Gente, mas eu desci aquelas escadas na unidade 2 chorando um tanto. Falei, meu Deus, como que eu vou fazer? Eu não consegui a prova. A única prova que eu estudei, e amanhã e depois, como que eu vou fazer? Aí eu fui acostumando, aí aprendi a forma que era cobrado, né? Aí mudei a forma de estudar também, foi tudo dando certo, tá tudo dando certo até hoje, graças a Deus. Tipo assim, gente, eu vou arrasar nessa prova hoje, porque eu passei o fim de semana inteiro estudando, não tinha nada na prova do que eu estudei, eu nem sei o que que eu estudei. Pra apresentar trabalho, eu totalmente travo. Até hoje, eu tô formando, tipo assim, eu tenho muita dificuldade. Às vezes, se eu for conversar com você aqui, eu consigo explicar o tema bacana. Mas se eu olhar e tiver todo mundo assim me olhando. Uma professora disse que, meio que falou pra gente: ah, quando vocês estiverem apresentando, que vocês estiverem seguro, foca em uma pessoa e faz como se você estivesse falando só com ela. Aí agora, o pouco que eu consigo fazer é fazendo assim: eu foco em você e. Aí a pessoa costuma te dar um apoio, né? Tipo, balançando a cabeça, tá certinho, isso aí. Aí você fica mais tranquilo. Ansiosíssima. Ontem tava lá em casa planejando com meu pai, mas a minha mãe a roupa de todo mundo usar, tipo assim. É. A gente não ia ter baile, nem coquetel, nem nada. Aí agora de última hora a gente tá tentando ver se consegue organizar um coquetel, mas ainda não tem nada definido. A minha maior ansiedade mesmo é pra colação. É, sempre foi o meu sonho a colação, então todo mundo quer comemorar, são 4 anos. Tá todo mundo, tipo assim, aquela coisa convite, é festa de 100 dias que a gente vai fazer agora. Então tá todo mundo bem alvoroçado com isso. Eu pretendo fazer uma pós, mas ainda não tem nada definido, ainda não acertei o que que eu quero ainda de pós, não. A gente fica ansioso pra chegar esse dia e quando chega, né, tipo, e aí, e agora? Então todo mundo fala, ah, Mayara, faz nutrição esportiva, faz nutrição esportiva pra você ficar bem mais dentro desse meio. Sempre me interessei por essa área. Porque nutrição vai bem além de. Eu acho. É, como que eu vou te explicar? Eu acho incrível o que a alimentação faz na vida da gente. Porque é muito além de emagrecer, de engordar. Não é isso.
vai muito além do que a gente vê. Então eu acho que vale a pena, vale muito a pena. Eu gosto demais. Eu sou muito feliz com a minha escolha hoje. Essa é a minha história. Conte a sua também.